para a manobra. Pelo preço normal, tipo do. Eu vi ontem a maré para a Nansa. 9 pontos. E a partir deste. Um floater sem o pé. Das duas já deve dar cova, meu. Hã? Não deve? É. A partir para aí das duas. Só cova de vaporeto do Titano. Respect, mother brother. Take over everything. Strength, no weakness. Power, demolish.